trilha sonora, vai Jefferson. Como é que vai ter Maria? Boa noite, Jefferson. Obrigado pelo carro que você está semana que vem vai ter aqui. Perdemos agora, seu caralho. É o pessoal da rádio Alto Show Comércio de toda terça-feira. Coloca a trilha sonora aqui pra galera curtir, junto com o pessoal que gosta de automóvel. Boa noite, família. Boa noite, você que gentilmente pediu aí, atendeu ao nosso pedido. Tomou aí um lugar na sua. Autoshow, mas vai no site do Clube do Mustang também. Vai para no site do Clube do Mustang, ele pegou o cartão, ele tem. Pega no meu Orkut, vou ter por tudo no meu Orkut. Depois pega no meu Orkut, vai estar lá no Orkut. Muito bem. Só lembrando o pessoal que hoje nós vamos ter que acelerar, então realmente vai ser só uma passagem mesmo. Lógico, se for acelerar aqui você tá ferrado, cara. Acho que é uma coisa ou pega o pneu, ele vai estourar o pneu. O pessoal tem que frisar a pista por causa da borracha. Ah, assim, tá errando, e acabou atrapalhando quem gosta de queimar uma borrachinha, não é verdade? Mas não tem importância. A cavalaria original de fábrica, o motor original dos tanques, está em ponto de lá. O que essa mulher está fazendo, hein? O que essa mulher está dando ali? Estamos para 220 no 95 e hoje chegamos até 540 no Shelby. Até 540 no Shelby, na versão que é fabricada até hoje. Até hoje. Esse aqui é um 68. Isso, esse é um fastback, um clássico americano, realmente. É, falaram que é para ficar um igual do outro aqui. Não, amanhã você muda de um ano para o outro. Vai preencher depois e dá depois? O que muda mais de um ano para o outro? Qual o detalhe que muda?